1525. Tomás Eus inventa o forceps dentário. Uma espécie de tenaz. A 25 de setembro de 1928, o Lininho Feijoca arranja namorada. Mas há quem não ache graça. E amanhã será outro dia. Ora viva! Hoje estamos a 26 de setembro. A 26 de setembro de 1930, estreia triunfal de Josephine Baker no Casino de Paris. Je vous amour. Em 1980, nas Nações Unidas, Fidel Castro pronuncia um discurso interminável de 4 horas e 2 minutos. Assim só de farnel. 1066, Guilherme de Normandia embarca para a Inglaterra e assim se torna Guilherme o Conquistador. A 26 de setembro de 1978, Roberto Feijoca está envergonhado por ter ficado livre da tropa. E amanhã será outro dia. Ora viva! Hoje estamos a 27 de setembro. A 27 de setembro de 1601, nasce Luís XIII. O papá Henrique IV dá-lhe a sua primeira garrafa de vinho. À tua, Luís! 1957. Estreia na Broadway o West Side Story, comédia musical de Leonard Bernstein. São só estrelas. 1988. A Ben Johnson, campeão olímpico, é-lhe retirado o título por dopagem. Quem não quer ser louco não lhe veste a pele. A 27 de setembro de 1959, a Becas e o Totó Feijoca divertem-se tanto que até vão pelos ares. E amanhã será outro dia. Ora viva! Hoje estamos a 28 de setembro. A 28 de setembro de 1904, uma jovem é presa em Nova Iorque por estar a fumar na 5ª Avenida. O tabaco faz mal à saúde. 1837. Samuel Morse inventa o seu alfabeto que será utilizado no telégrafo e pelos presos nas celas. 1954. Brigitte Bardot festeja aos seus 20 anos. Parabéns, bebê! A 28 de setembro de 1990 nasce o primeiro dente ao Pedrinho Feijoca. Os outros seguem-no rapidamente. Agora toca a lavar os dentinhos. E amanhã será outro dia. Ora viva! Hoje estamos a 29 de setembro. A 29 de setembro de 1902, Émile Zola é vitimado pelos gases de uma salamandra avariada. Eu acuso a salamandra. 1916. Röntgen descobre o raio-x, um processo que permite fotografar os órgãos internos. Isso não se faz. 1626. Um sacerdote holandês, Peter Minuit, compra por 24 dólares a ilha de Manhattan. A 29 de setembro de 1971, o Carlinhos Feijoca inicia-se na fotografia. Obtém êxito logo à primeira. E amanhã será outro dia!